Sejam bem-vindos a mais um programa do Mais uma Olave, uma live chegou! Eu tô muito empolgado para essa Olave, uma live. Eu tô com muitas expectativas porque a gente vai ter um convidado especial hoje aqui. Mas vocês que já estão acompanhando a gente nas últimas One Love, One Live, eu quero dar novamente boas-vindas, sejam muito bem-vindos a mais uma call barra live do One Love. E você que é visitante aqui, seja bem-vindo também. Esse é o canal do Dunamis One Love e a gente treina e impulsiona adolescentes a viverem o reino de Deus nas escolas. E você que já entrou aí, por favor, faça o seguinte, faça um favor para mim, faça um favor para todo mundo do Brasil. Pega esse link aqui que tá aí no seu YouTube e compartilha no seu Instagram para mais pessoas assistirem esse One Love, uma Live. Porque como eu disse, a gente tem convidado especial, a gente tem dinâmicas no meio de toda essa live e também perguntas polêmicas. Eu acho que o diferencial dessa One Love, uma Live de hoje são perguntas polêmicas. Você que é adolescente tem várias perguntas. Então hoje, essas perguntas que às vezes você não consegue ter uma resposta ou até tem, mas finge que não escuta, hoje você vai ter essas perguntas respondidas e vai entrar no seu coração. Se prepara, aumente suas expectativas. Mas antes, eu quero informar vocês algo que aconteceu a semana retrasada. Foi dia 17, Babi? 17. Dia 17 de março, a gente teve o One Love Streets. O que é o One Love Streets? É o nosso evangelismo que acontece na Paulista, cheio de adolescentes de diversas igrejas, onde a gente se reúne para poder buscar Deus, também ouvir o coração de Deus, para poder evangelizar as pessoas na Paulista. E no dia 17 a gente estava lá, tinha mais ou menos uns 60 adolescentes, e eu trouxe aqui hoje a Rafa, que estava lá no evangelismo com a gente. Dá oi, Rafa. Oi, gente, tudo bem? Tá nervosa? Não, tá de boa. Tá de boa mesmo? Tá de boa. Você faz crew na sua escola, você... Não, tá tudo bem. Tá solta? Tô em casa. Tá em casa? Tô em casa. Então dá um... Faz uma careta. Horrível. Boa. Eu tô aqui com a Rafa e ela tem um testemunho para vocês. Um testemunho pra compartilhar o que aconteceu lá no Street. Então, Rafa, o que aconteceu no Streets? O que você viu Deus fazer? Seguinte, a gente tava no Streets, decidimos entrar numa loja. Eu entrei na loja, vi uma vendedora. E aquela vendedora mexeu muito comigo. Comecei a ir na direção dela, o Senhor começou a entregar algumas palavras de conhecimento. Boa. Quando eu cheguei pra perto dela, comecei a falar sobre Jesus e perguntei se eu podia orar por ela. E ela falou pra mim que eu não poderia, porque tinha uma câmera em cima da gente e tinham também seguranças que estavam ali por perto, qualquer coisa, ela poderia levar uma bronca. Então eu comecei a falar sobre as palavras de conhecimento, comecei a falar sobre Jesus pra ela. Perguntei se ela conhecia Jesus e ela disse que eu tinha participado de todas as religiões possíveis. Beleza, continuei falando, continuei sendo intencional com ela e falei, ok, eu posso orar por você, eu não vou encostar em você, eu não vou nada. Eu vou só olhar no fundo dos seus olhos, porque a gente carrega os olhos de Deus. Sim. Então, olhando pra ela, comecei a falar. E quando eu comecei a falar, eu comecei a sentir realmente aquilo que o Senhor tinha pra ela. Comecei a falar, ela começou a chorar, os olhos dela encheram d'água. No final, eu perguntei se ela queria aceitar Jesus. E ela decidiu voltar pra Jesus. Uau! E agora eu já fico o convite para vocês. Você que está aqui em São Paulo, se prepara porque em abril, dia 14 de abril, a gente vai ter mais uma edição do One Love Streets na Paulista. Então já fica preparado porque você que quer ter uma experiência de evangelizar com vários adolescentes, várias turmas cheias do Espírito Santo, One Love Streets, dia 14, a gente vai trazer mais informações no nosso Instagram. Rafa, obrigado. Valeu. Tamo junto. Agora, eu quero que vocês coloquem aí no chat quem é o convidado de hoje. Eu acho que os One Lovers vão saber, e se não souber, porque você não está acompanhando o grupo. Mas hoje a gente vai ter o convidado que eu diria que já é da casa, muito mais do que vocês, porque ele teve a honra de pioneirar o One Love. Então se o One Love é hoje o que ele se tornou, é porque antes teve pessoas que investiram como nunca antes no One Love, seu tempo, seu talento, seu tesouro, se esforçou muito para poder dar nascimento a esse movimento One Love. E hoje ele lidera o Pockets. Hoje, além de liderar o Pockets, ele lidera o Rising em São Paulo. E ele já sentou aqui do meu lado. E ele é o Gabriel Namorato! Eu não invadi,
verdade, eu sentei porque o diretor falou que já podia sentar. Ah, então você já tá em casa, você fica à vontade. Não, a grande verdade é que quando eu cheguei, isso tudo era mato, né? Isso aqui era tudo mato. E cara, Patricão, boa noite. Boa noite, primeiramente, que apresentador. Obrigado. Cara, uma salva de palmas pro apresentador Patrick. Eu tava assistindo ali do meu celular e falei, cara. Se eu fosse adolescente, eu ia querer assistir. Cara, isso aqui é tipo o iCarne. É o iCarne. Cheio do Espírito Santo, cara. Isso é demais. E eu sou o Gibi, né? O Gibi. O gordinho. E eu seria quem? Você é o Fred, mano. Você não vai ser a Carly, né? Carly é a Júlia, mas enfim. E você percebeu que tem um convidado do seu lado? Sim, eu até já. Desculpa, eu não pode patrocinar, né? Foi mal, tô causando aqui. Mas você viu quem tá aqui? Te relembrando? Shakira. Eu ia falar, fala no chat aí quem sabe o nome. Mas eu acho que a galera. Tem uma galera da época do namorado. Tem. Galera, essa tem. Aqui é a Shakira, tadinha. Ela passou por poucas e boas. Tem até no meu Instagram lá tipo uma novela, assim, sobre ela. Se você quiser ir lá ver. Ela conhecendo o primo dela do interior, que é o frango assado. Mas é isso, gente. Para de bobeira, né? Tô muito feliz de estar aqui, Patricão. Bora demais. Muito bem-vindo. E eu quero começar, Namas. Uma dinâmica, bora? Você tá preparado? Vamos que vamos. Eu não sei se você tá acompanhando a On Love Uma Live, mas... piscando aqui, é isso mesmo? É assim, agora é a hora da dinâmica. Ah, entendeu? Caraca, velho. A gente tá tudo... Não é possível que isso era... É combinado, não é? Ó, fala aí, o produtor. Era, Caio. Outra luz aqui, ó. Tá, é isso mesmo. Tá rolando. A gente vai ter uma dinâmica. Ai, meu Deus do céu, começou bem. É legal, acho que você vai gostar. Eu vou cronometrar aqui no meu celular. Um minuto e meio. Você vai precisar responder algumas perguntas colocando o marshmallow na boca. Só que qual que é o seguinte? Qual que é a regra da parada? Quanto mais marshmallow você colocar na boca, você vence. Agora, qual que é o limite de marshmallow? 15 marshmallow. No mínimo. Nossa, pra começar a responder. É. Ah, meu não, Deus. Não, não, você pode responder, mas se você bater 15, você ganha. Se você não bater 15, você perde. Tá bom. Fechou? Vou cronometrar aqui. Você vai aqui. Voltar também ou sou eu? Eu vou fazer as perguntas. Ah, você vai entendi. Eu não vou então colocar, posso pegar não. Aqui, você né? Você pode pegar, é seu. Ah, que delícia, gente. Eu adoro. Tá preparada? Ah, vai. 3, 2, 1 e... Vai colocando e respondendo. Vai colocando e respondendo. Valendo. Qual o seu nome completo? Gabriel Namorato Machado. Onde você nasceu? São José dos Campos. Se você pudesse visitar qualquer lugar do mundo, onde você iria? 3. Israel. Uma coisa que te deixa bravo? Que peçam a mesma comida que eu. 4. Um livro que você indicaria pra qualquer adolescente? Enrasado. Vocês ficam com a mãe. Eu não vou morrer sem... visitar o Japão. Quanto tempo você leva pra ficar pronto pra sair? 5 minutos. 5 minutos? Comida favorita? Pizza. Pizza? Ser amigo do namorado é... É legal. Muito bom? Tem. Dá pra ele. Você consegue mais? Não, tem mais tempo. Pode ir? Música do momento. Música do momento. Aquela lá. Uma meta a cumprir, de qualquer jeito esse ano. Emagrecer? Quando você era pequena, você queria ser? Músico? Cantor? Deu. Agora você conta quantos Deu pra ver isso? Não, você botou. Nossa, não, vou pegar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ó. Vamos aplaudir o namorado, valeu. Você ganhou o prêmio, você ganhou o prêmio. Que, primeiro, que difícil. Segundo, que nojo. Deu um pouco de ânsia? Cara, dá, ela vai... Eu pensei numa estratégia de colocando na minha bochecha assim como óbvios esquilos. Mas eu não tenho objeto tão grande assim.
Então eu comi dois. Aí depois tive que começar a botar na minha goela. E aí não dava pra falar. Aí eu ia falar que o meu sonho era ser dublador. Você queria ser dublador? Eu queria dublar. Do nada? Ou como surgiu esse sonho na Amazon? Ah, eu queria. Eu gostava muito, cara, de fazer umas vozes diferentes. Imita uma agora, tipo, vai. Dublando. Vou imitar o Patolino falando da calça de shopping dele. Pode ser. Ele fala assim, ó. Calça de shopping. Uma calça que se usa no shopping. Como sinal de respeito, entendeu? Coloca no chat se o namorado seria um ótimo dublador. Se o dublador do Patolino falecer, só me chamar. Nossa, bem. Muito bom, Namas, muito bom. Pra gente começar aqui, tem várias perguntas. A galera mandou. Namas, eu acho que. Agora já vai começar. Já vai começar, mas não com as polêmicas. Ah, tá. Ufa. Mas a galera mandou várias perguntas, então eu vou tentar correr com tudo aqui pra gente falar. Olha aí, já tá na hora? Na hora do quê? Tá valendo. Do avivamento. Do avivamento. Posso me deliciar pode, aqui já? Fica com licença aqui, gente. É um energético que a gente tá lançando do One Love daqui a pouco. Chama One Love Power. One Love Power. Mas a gente não pode mostrar ainda a marca que em breve vai sair. Inclusive, gente, canequinhas do One Love, quem quiser, manda no chat que a gente vende pra vocês aí. Vai mandar pro Brasil todo. Produto novo. O Babi já se prepara pra enviar pro Brasil. É, não, tem que fazer com canequinha do Alame. Vocês querem a canequinha do Alame? Sim! Pô, canequinha do Alame da hora. Ficou demais, estranho essa canequinha. Não, mas pra começar, conte brevemente o seu testemunho. Conta pra gente o seu testemunho e também já liga também essa conexão com o Dunamis. Como você conheceu o Dunamis? É, totalmente a ver com o Dunamis. Basicamente, e pra não demorar muito aqui, que todo mundo tem que saber contar o testemunho rápido, tá? Senão você vai evangelizar. Tempo mínimo pra contar o testemunho? Não, tempo mínimo. Eu teria o tempo máximo, né? Qual seria? Na hora de um evangelismo, cara, você tem que conseguir contar em 2 minutos. Dois? É, porque você tá ali no metrô conversando com a pessoa, você quer contar como é que você conhece Jesus, velho. Boa, vai. Então conta pra gente, não. Basicamente é o seguinte: eu vivia uma vida completamente zoada, tava envolvido com droga, tava envolvido com bebida, tava fazendo uma faculdade que eu não curtia. E tinha ido realmente porque não conhecia Jesus, não era guiado pelo Espírito Santo, então só tomava decisão errada. Eu namorava uma menina na época também, que era um namoro completamente ruim. E aí a história é que a menina foi e me deu um tchau, quebrou meu coração. Quebrou meu coração e aí eu fiquei mais triste ainda porque eu já namorava essa menina fazia 4 anos e eu tinha uma certeza. Eu falei, bem, eu não sei se eu quero fazer isso que eu tô fazendo na minha faculdade, eu não sei o que é do meu futuro, mas uma coisa eu sei, que eu vou casar com essa menina. Tava namorava... certo. É, porque eu falava assim, cara, eu tinha a mentalidade do mundo. Eu falava, hoje em dia, quem que namora 4 anos? Com certeza eu vou casar com ela. Sim. Só que não, né? Ela foi, terminou comigo e eu fiquei completamente mal. Tinha quantos anos? Eu tinha 19 anos. 19. 19 anos, então, adolescentes. Segura a onda aí. Mas, eu tava bem mal e tal, e nessa de eu ficar mal, hoje eu sei que foi o Espírito Santo, mas quando ela tava terminando ali comigo, eu senti o Espírito Santo entrando no quarto com um vento muito forte. Lembro até hoje, tava no meu quartinho ali que eu morava na faculdade, um vento muito forte. E aí, cara, na época eu não sabia o que era, mas agora... Tá tocando a música pra mim. Criancinha ali no fundo, meio. Tipo de dó, entendeu? Ah, entendi. Tipo música do Naruto de fundo. Enfim, na hora eu senti o Espírito Santo falando pra mim assim: volta pra igreja. Uau. Se conecta comigo. Aí o que eu comecei a fazer depois que ela terminou comigo? Eu comecei a ler a Bíblia todo dia e orar. Sim. Só que eu ainda tava querendo fazer isso pra quê? Pra que eu voltasse pra Jesus, ela fosse pra Jesus e a gente. Casasse. Ficasse com Jesus junto. Sim. Então não era por Jesus. Só que Deus usou isso pra glória dele. E aí nessa que eu tava começando a orar, começando a buscar, eu tava um pouquinho mais sensível ao que o Senhor queria fazer. E aí tem o fatídico dia 16 de agosto de 2016. Eu tava tomando banho, bem cedinho assim em casa. Uhum. E cara, tinha ninguém no quarto, tinha ninguém na casa, todos meus amigos já tinham ido pra faculdade, eu tava sozinho. E aí eu escuto uma voz audível de Deus no meu banheiro, até com aquele eco de banheiro, sabe? Sim. Quando você tá mandando áudio, tá ligado, quando você tá ligado ali fazendo suas necessidades, você manda um áudio e sai um ecozinho, sabe? Sim. Tipo, fala Patrick, beleza? Entendeu? Eu escutei, cara, a voz de Deus falando assim, ó: hoje tem Dunamis Pockets. Você ouviu isso? Eu escutei alto, forte, com um eco de banheiro, e cara, eu comecei a chorar muito. Você já sabia o que era Pockets? Então, deixa eu explicar. Eu sabia o que era Pockets,
porque eu fazia Mackenzie, o Pocket sempre divulgava coisas no Mackenzie, então era uma coisa que eu já estava querendo participar. Sim. Porque eu falei, mano, preciso voltar para Jesus, não sei o que fazer, vou colar nesse negócio de crente aqui na minha faculdade. Sim. E aí, só que eu nunca acordava pro Pockets. Sim. Porque o Pockets era meio-dia e, cara, minha vida tava tão zoada mesmo de droga, de zoeira, que eu ia todo dia dormir 6 horas da manhã. Então eu ia, tipo, acordava 4, 3 horas da eu tarde. Nem vou perguntar o que você ficava fazendo. Não, fazia várias zoeiras. Enfim, e aí, resumo da história, Deus me encontra tomando banho ali, eu começo a chorar, porque parece que em um segundo eu entendi tudo. Sim. Eu entendi, cara, Deus veio me encontrar aqui na minha casa, no meu banheiro, e Ele tá me chamando para um encontro com Ele lá no Pockets. Eu fui no Pockets, e lá eu tive um encontro com Jesus, uau, entreguei minha vida para Jesus, e tive um encontro com o Espírito Santo, porque foi a primeira vez que eu vi os dons sendo manifestados na minha vida. Comecei a receber várias palavras de conhecimento, uau, tudo mais. Então, nesse dia, tudo mudou. E aí, a partir da semana que vem, eu já tava participando do Pockets, já comecei a engajar e tal, e desde então... E aí, eu tenho uma pergunta. Você falou que você ouviu Jesus no banheiro e você voltou a queimar por amor. Mas qual foi a virada de chave para você ser intencional no seu relacionamento com Deus? Porque no começo é naqueles trancos e barrancos, ou você não foi direto? Não, eu fui direto, mas claro que a galera tem que entender que até mesmo esse direto, ele também tem, você vai vacilar no meio do caminho, do mesmo jeito que eu vacilo até hoje. Sim. Coisas, entendeu? Então assim, foi realmente uma virada de chave completa. Sim. Mas não quer dizer que essa virada de chave ela não teve um processo de amadurecimento, tanto natural, mas também espiritual, tanto a vencer o pecado. Cara, eu tava me livrando da maconha, então tipo, ainda nos primeiros meses eu acabei fumando uma vez ou outra, não sei o que, fiquei com uma menina, porque eu tava aprendendo e sendo discipulado, tudo mais. Então foi um processo de fato se jogar de cabeça e até entender tudo, né? Sim. Entender, ah, isso pode, isso não pode, o que a Bíblia diz sobre isso, crescer. Então assim, foi uma virada de chave, com certeza. Você pensou em desistir de Jesus do nada? Eu não sei se você lembra, mas não, tipo, mano, parei, cansei, acho que... Não, eu nunca pensei em desistir. Eu penso em desistir de vez em quando. E eu acho que isso é normal. A galera tem que ser um pouco... Muito bom. A galera tem que ser um pouco menos... Ai, meu Deus. É normal. Não é que você pense em desistir a ponto de, tipo, isso vai acontecer. Mas é aquele pensamento que você fala assim... Você começa a lembrar da tua vida passada. E aí a tua vida passada, você só lembra das coisas boas, né? Você nunca vai lembrar da fossa que você tava quando Jesus te encontrou. Só vai lembrar das coisas legais. Sim. Só que aí que é importante você queimar as carroças, você afundar o barco, igual a gente canta, igual é a história, por exemplo, de Eliseu lá no livro de 2 Reis. Porque quando você deleta o teu plano B, quando você joga fora o teu passado, sim, tipo assim, eu até posso pensar em desistir, tipo assim, cheio de coisa pra fazer, pregação do evangelho, dificuldades e tal. Aí eu falo, ai, saudade mesmo era aquela época. Aí eu penso, mas não tem nem como voltar. Sim. Eu não tenho mais barco pra voltar. Não faz sentido. Mais sentido, é outra vida, entendeu? Sim. Então assim, eu não quero que a galera também fique lá, tá vendo? É normal ficar pensando em desistir. Mas a grande verdade é, não tem vida melhor que a vida com Jesus. Muito bom. Então assim, eu nunca pensei em desistir nesse lugar de tipo assim, não, quero saber, deixa quieto. Mas é aquilo até que, quem fala isso é a Darlene Cunningham, que é a esposa do Lauren Cunningham, né? Ela fala assim, se você não estiver pensando em desistir pelo menos umas 10 vezes na semana, você não está vivendo uma vida de passo de fé. Nossa. Porque uma vida de passo de fé é uma vida que é tipo assim, é literalmente você pensando, eu não consigo fazer isso. Sim. Eu não consigo fazer isso. E Deus falando, que bom, porque então agora minha força se aperfeiçoa na sua fraqueza. Você precisa de mim. Então assim, é natural, tá, adolescente? Cara, eu tô nesse processo, eu quero pregar na minha escola, eu não vou conseguir, então você está no lugar certo. Se você não está pensando, você tem algum problema. Se você está pensando, ai, é difícil, ai, fazer o crew na minha escola, ai, os desafios, ir pro streets, você está no lugar certo. Porque é nesse lugar de vulnerabilidade que o Espírito Santo pode agir. Muito bom. Vocês perceberam que o Namas está familiarizado com os desafios, com os crews, porque ele liderou aqui, ele pioneirou. Então, conta pra gente, Namas, como que foi esse convite para você assumir Nossa. O One Love? Foi muito doido. Conta, tipo, cara, por trás, o backstage. Então, o legal, é legal mesmo, porque tem até uma virada de chave aí.
Eu já tava sério, obviamente, com Jesus, já trabalhava aqui no Pockets, já trabalhei na Big Wave, já liderava pequeno grupo aqui no grupo de jovens da Zion. O Zorato trabalhou na Big Wave. Trabalhei na Big Wave. Eu cheguei no Dunamis, eu era designer, web designer, depois fui videomaker. Trabalhava, inclusive, nessa sala aqui atrás, ó. Atrás dessa parede aqui tem uma sala que eu trabalhava ali. Qual que é a história? Eu tava fazendo Dunamis Greenhouse, tava liderando como staff, era o meu terceiro ano já fazendo Greenhouse. E aí, cara, lá eu passei por um dos maiores processos da minha vida, de crise, de tipo assim, um antes e depois da minha vida. Deus me esmagou demais, assim, lá foi o meu peniel mesmo, lá foi o lugar que eu agarrei o anjo e falei, eu não saio daqui até que você me abençoe. E assim, foi um processo em todas as áreas da minha vida. Área acadêmica, então eu terminando a minha faculdade, tipo assim, cara, mas eu não vou viver disso, eu quero viver ministério. Era, não só quero, mas Deus me chamando para fazer isso. Era uma crise na minha família, deles entenderem para onde, esse lugar que eu tava indo. Era uma crise no meu relacionamento, tipo, hoje a Gia é minha esposa, na época que a gente namorava, era um vai ou racha, a gente quase terminou e tals. E aí eu lembro, para acelerar a história aqui, eu lembro que terminou a... O Greenhouse, eu fui pra uma viagem missionária pra Santarém, então eu peguei um barco, igual essa parada que a galera tá falando de Marajó e tudo mais. Eu fui pra Santarém, que também é uma outra grande cidade lá no Pará. Então você tem Belém, capital do Pará, tem Marajó, que é essa ilha gigante, todo mundo tá falando agora, e tem essa outra ilha chamada Curuá, que é, eu fui pra Curuá nessa viagem. E aí era o mesmo trabalho de encontrar ribeirinhos, sim, e combater abuso sexual, pregar o evangelho para aquelas pessoas. Então foi maravilhoso também. Isso aquela foi viagem. Foi ano, mais ou menos? 2019. Aí eu volto dessa viagem totalmente transformado. E não só da viagem, mas todo esse processo. Greenhouse, mais viagem missionária, os processos que eu tive com Deus e tudo, sim, mais. E aí eu lembro que eu chego aqui, tava morando lá na Azusa, casa do Dunamis. Chego aqui, eu acordo numa segunda de manhã sentindo assim, nossa, eu preciso sentar com o Theo pra contar pra ele o que Deus tá fazendo na minha vida. E na época eu trabalhava no Pockets. Eu cuidava da parte, eu era tipo social media do Pockets. Era uma parada assim, não lembro direito do que eu fazia. Mas era nessa parte de conteúdos. Sim. E aí eu pensei assim, aí eu pedi um Uber da Azusa pra cá, pra igreja, pro escritório. E aí na hora que o Uber tava chegando, o Theo mandou uma mensagem. Vamos tomar café da manhã. Aí eu fui, mudei o endereço pra cafeteria, pum. Cara, passamos a manhã inteira tomando café e eu não falei nada. Só o Theo ficou falando e ele tava falando. Na verdade, ele ficou numa ligação com o Andy Bird, que ele tava planejando descendo no Brasil. 2020. E eu quieto, assim, ó, querendo contar pra ele as coisas da minha vida e tal. Não consegui contar, beleza. Aí, beleza, valeu, namorado, pelo café da manhã e tal, tipo... Whatever. Voltei e fiquei trabalhando. Quando deu 6:30 da tarde, ele me chamou pra sala dele. Ele só falou pra eu sentar e falou assim, você tá pronto? Na hora eu falei, sim. Aí ele falou, ué, mas você nem sabe o que é? Eu falei, Ti, eu passei por tantos processos na minha vida nessas últimas semanas que eu tinha certeza que Deus ia me convidar pra fazer alguma coisa grande pra ele. Uau. Então eu digo sim pro que é ele. Então a gente tá começando essa coisa chamada Dunamis One Love. Essa iniciativa dentro das escolas, a gente quer treinar adolescentes, desenvolver eles e que eles voltem para as escolas e comecem a transformar o programa já lá dentro. Na hora eu falei, é isso. Ele falou, mas você já orou sobre isso? Eu falei, Ti, eu não preciso orar. E não quer dizer que você não tem que orar sobre as coisas, mas quando você sabe aquilo que Deus está fazendo na sua vida, não precisa aparecer um anjo para você confirmar, não, cara. Então, já assim, tá aqui, já, né? Tava nessa narrativa sobrenatural. Sim. Algo ia acontecer na minha vida. Então, o pedido foi mais ou menos isso. É doideira, porque pra quem não sabe, quando eu descobri que eu ia assumir o One Love foi pós-Greenhouse Viagem Missionária. Olha aí! Quer assumir o One Love? Vai pro Greenhouse. Foi pós-Viagem Missionária também. Mas não vou contar, porque o foco é te entrevistar. Mas doideira, eu fiquei pensando, mano, Viagem Missionária é o romper-se, pô. Ou Greenhouse, tanto faz. São graduações na nossa vida, mano. Sim. Galera aí tem que entender, adolescente, vocês estão numa temporada de muita decisão, tá ligado? O que eu faço? Qual faculdade? O que eu faço? É importante você fazer tipo uma coisa que eu chamo de tipo uma timeline, na linha do tempo profética na sua vida.
Sim. Então pega uns 4 anos pra trás e vai anotando as coisas que Deus foi fazendo na sua vida. Sim. Aqui eu me converti, aqui eu comecei a participar do OneLove, aqui Deus falou isso, isso e isso. Aqui, pra quando você, quando as coisas que começaram a acontecer esse ano, você lembra, nossa, faz todo sentido eu dizer sim pra isso? Porque já faz sentido aqui, das coisas que Deus já vinha fazendo. Muito bom. Porque Deus não muda a direção do nada aleatoriamente. Sim. Entendeu? Muito bom, a gente precisa entender o que ele está fazendo, precisa refletir. Isaías 43, eis que estou fazendo algo novo. Muito bom. Você não percebe? Mas aí o que, que Deus está querendo falar assim? Ele não está falando assim, você viu o que eu fiz de novo? Não, ele está falando, você sabe que eu sou um Deus que faz coisas novas? Muito bom. Sacou? Essa é a diferença. Porque, e Deus ele até dá uma zoada no texto, que ele fala assim, até a besta do campo percebe o que eu fiz. Ou seja, ele está te chamando de besta. Ele está falando o seguinte, qualquer burro vê o que eu fiz. Sim. Agora, aquele que tem a revelação entende que eu estou fazendo. Muito bom. Então, sobre essas decisões, é isso. Muito bom. E aí, depois você entrou pro Rise. Foi um ano depois? Isso. Então, 2019, eu começo a liderar adolescentes aqui no One Love. A gente começa tudo pioneira, 2019 e tal. 2020. Foi 21 que eu peguei o Rise. Então, primeiro semestre, segundo semestre de 2019, eu estruturando tudo. 12 de outubro de 2019, começa o One Love na Dunamis Conference. Lembro. Sim. Então é o aniversário do OneLove, se você não sabe, anota aí. Porque esse ano vai ter fogo de artifício, vai falar. Vai ter vai ser muito louco. Mas aí 12 de outubro a gente começa, a turma fundadora aí, se tiver gente do comecinho aí, manda também no chat. Galera do Telegram. Galera do Telegram, o squad original. É. Muito top. E aí começa, aí 2020, estamos voando tal, descend, tipo assim, 500 adolescentes e pum, pandemia. E aí é um ano todo a gente fazendo o One Love online. Você fez o One Love na minha vida, essa é a verdade. Exatamente. O Patrick foi o One Lover protótipo máximo. Foi um ano que eu acompanhei o Patrick o ano todo. E aí foi o ano que nasceu o One Love One Live, porque a gente tava na pandemia. Sim. As calls, tudo basicamente foi necessidade. Sim. De uma vida digital. Eu acho até que se não tivesse pandemia, não sei se nem tinha tanto call como tem. Sim. Hoje. Mas glória a Deus por isso. Sim. E aí, eu só não pra... sei como seria um OneLove. Essa não é a sei, verdade. Não sei como seria. Mas, cara, Deus sabe de todas as coisas. Sim. E hoje tá voando aí. Aí 2020, esse ano todo digital. Eu caso no final de 2020 e, cara, é a mesma história. Antes de casar, eu já tava noivo da Gi. O Theo me chama na sala dele, lá pra outubro, mais ou menos. Eu entro na sala, dessa vez ele já tava até saindo da sala. Ele só fala assim, você tá pronto? Eu falei, tô. Ele vira pra mim e fala assim, então beleza, você vai assumir o Rise ano que vem com a Giovana, o pastor Eli vai te explicar tudo aí. E foi embora. E ele chamou, mas eu falei sim, com essa mesma cabeça. Convenção. Por quê? Olha a minha timeline profética. Agora eu estou liderando adolescentes no Dunamis. Sim. Então faz todo sentido eu começar a liderar adolescentes na minha igreja local. Muito porque bom. Antes eu estava tendo uma ideia de treinar e liderar adolescentes a nível nacional, de uma forma mais... de mentoria, de estar à distância, como é hoje no OneLove, de treinamento, e agora eu vou ter essa oportunidade de fazer isso em igreja local. Muito então, bom. Então, 2021 eu começo com a Gi, liderar então, o Rise, você tá aí 20 adolescentes. Com adolescentes há 4 anos, quase 5 anos. É, vai dar 5 anos muito no meio bom. Do ano. E aí a pergunta, Namas, que a gente quer que você responda é como eu, adolescente, me conecto com outros adolescentes? Como me conectar, eu crente, com outros adolescentes que não são crentes? Como que eu consigo, tipo, entrar nessa conexão de adolescentes com adolescentes mesmo? Tá, eu acho assim, falando da perspectiva normal, natural, não espiritual. A tua conexão, ela vai vir, quando você se abrir, porque esse se abrir, você vai ter uma coisa boa, uma coisa ruim. Coisa boa é que você vai conseguir se conectar. Sim. A coisa ruim é que você está suscetível a se machucar. Tá. Tá? Então, se você quer conexão, eu sei que a gente está num mundo muito digital, que a gente sente que a gente está conectado, mas conexão mesmo é a gente se abrir e tentar aprofundar as nossas conexões. Sim. Né? Eu acho que conexões, elas vêm do quão profundo. Então, tem a conexão nesse sentido e tem a conexão nesse sentido. Entendi. Porque talvez a sua pergunta é, como me conectar? Se você quiser só nesse sentido, é talvez mais fácil. Nesse sentido você vai ter que se abrir. Agora, como cristãos,
A melhor maneira de você se conectar pra mim é através do teu testemunho. Muito bom. Então, por isso que eu tava falando aqui no começo de testemunho. Adolescentes, melhor maneira, cara, é vocês aprenderem duas coisas. Você ter na ponta da língua o que Jesus fez pelo mundo, pela humanidade. Sim. São os cinco dedos do Evangelho. Do Evangelho. Tem isso no Rescue Changers? Tem no Rescue Changers? Eu não sei no Rescue Changers, mas tem a aula. Mas tem a aula. Então, que é os cinco dedos do Evangelho, basicamente é você aprender rapidamente a explicar o que, que Jesus fez pelo mundo. E dois, tem que ter na sua ponta da língua sempre o que Jesus está fazendo na sua vida. Boa. Porque, cara, Patrick, eu tô conversando com você aqui e eu falo, mano, você não sabe, velho. Ganhei uma viagem para Estados Unidos. Caraca, que irado, como assim? É, mano, eu tava orando, meu sonho era ir para os Estados Unidos. Eu tava orando, tipo, conversando com Deus, falando, Deus, eu quero muito uma viagem, eu quero muito uma viagem. E aí, de repente, pum, aparece uma pessoa da minha igreja e fala, eu senti de te dar uma viagem. Cara, olha como Deus é bom, usou a vida daquela pessoa. Aí você não conhece Jesus, fala, pera, o quê? Deixa eu tentar entender, Deus ouve da pessoa, você tava orando, pronto. Já gerou uma curiosidade. Gerou curiosidade, gerou conexão pra você poder explicar que dá pra falar com Deus, que Deus usa pessoas e por aí vai. Então é o poder do testemunho, cara. Muito bom, acho que você percebeu, a gente tá entrando agora nessa onda mais de perguntas ministeriais. E você diria até pra líder, você que é líder, né? Muitos líderes acompanham a gente. Como sim. conectar você, líder, se conectar com o adolescente? Porque você é mais velho. Tá, como sim. conectar com o adolescente? Cara, líder, você precisa investir nos seus pontos de conexão. Ou seja, você precisa estar inteirado no mundo do adolescente, mano. E você vai precisar aprender a gostar de se inteirar. Você não precisa gostar do que eles gostam, mas você precisa gostar de querer conhecer o mundo deles. Então, tipo assim, no meu caso, eu tenho uma facilidade porque eu sou uma pessoa, por ser criativa, ter estudado publicidade e propaganda, eu gosto de saber o que está rolando. Sim. Então, eu gosto de saber quais são os artistas, o que está acontecendo por trás, quais são as músicas, os filmes, as séries, porque eu gosto de me inteirar. Você está ligado. Entendeu? E aí, cara, é outra coisa quando você tá pregando e do nada você solta, pum, ah, então aquela série, eles olham pra você assim, ô louco. Você conhece. Ele sabe o que ele tá falando. Meu, entendeu? De entrar no e aí, mundo dele. Exato, você tá lá falando e pum, você solta uma série, que é uma série tipo super promíscua, uh-huh. e que eles se assistem em segredo, ou os amigos dele na escola estão falando, sim. ele fala, ô louco, peraí. Os moleques da minha escola estão falando dessa Heartstopper aí, essa série completamente LGBT. Cara, ele tá relacionando isso à Bíblia. Então, uma coisa que eu sempre falo, Patrick, é os líderes precisam ter acessibilidade para dentro dos adolescentes. O que é acessibilidade? É trazer linguagem. Muito bom. Então, é o cara trazer o mundo do adolescente para dentro da Bíblia. Muito Porque a palavra de Deus fala de tudo, cara. Sim. Fala de tudo. Cara, não vai falar de série, mas ela vai falar do que a série está pregando. O por trás, exato. A mensagem. Ela não vai falar do vape, mas ela vai falar do por que, que a pessoa fuma um vape, tá ligado? Entendi. E aí você, eu sei que, enfim, aí a última moda, a última coisa que eles estão falando, você tem que estar ligado, tem que estar sabendo, pum, joga a Bíblia nisso. Muito bom. E aí isso começa a gerar conexão. Muito bom, já fica a dica aí, líderes de adolescentes, essa aqui eu joguei pra vocês aprenderem um pouquinho com o Namas, que já tá aí há bastante anos com os adolescentes. Namas, agora a gente tá vendo essa onda do, eu acho que eu posso dizer assim, o evangelho de redes sociais. Sim. Como não ser um adolescente ou não ser influenciado por evangelho de redes sociais? Como eu posso me proteger? Eu tenho que estar acompanhando. Como um adolescente. Como um adolescente. Cara, assim, eu acho que tem muita coisa positiva. Porque, querendo ou não, existe uma necessidade de um consumo. Você quer consumir. Então, é bom você poder consumir influencers cristãos, pastores. Então, assim, é bom. Mas isso não pode ser a tua refeição principal. Muito bom. Então, se tivesse como você poder escolher ali... não sei se é um bom exemplo, mas manja aquela pirâmide de Maslow que você aprende na, uhum. na escola de geografia, assim, que tem lá as coisas básicas, depois as secundárias e as sim. terciárias. Cara, a coisa principal precisa ser a tua leitura da palavra. Muito bom. Ali você vai se alimentar todo dia de manhã, cara, 15 minutinhos, 20 minutinhos, lê teu plano bíblico, pum, ora, você tem ali a tua leitura da palavra. Segunda, a tua igreja local. Tá. Então o teu líder...
os teus amigos, o teu discipulador. Terceiro, aí sim você pode ter a sua sobremesa nessa questão digital. Digital. Entendi. Agora, adolescente, você tem que ter uma... Você tem que crescer em, tipo, em crítica, tipo, em criticar esse evangelho de internet. E você tem que pensar o seguinte, esse cara que eu tô assistindo, quem que esse cara discipula? Essa pessoa que eu sigo aqui, quem essa pessoa discipula? Ou é discipulado por alguém, porque às vezes é um adolescente. Ou é discipulado por alguém. Exato. Exato. Quem que esse cara é discipulado? Você entendeu? Porque você tá vendo lá um stories do Theo, você fala, quem que o Theo discipula? Poxa, tem um monte de gente, o cara é pastor de uma igreja local. Sim. Você tá vendo o Patrick? Cara, mas quem que esse cara discipula? Poxa, um monte de adolescente, que inclusive são os One Lovers, e quem que lidera ele? O Theo. Então assim... É bom você fazer uma pesquisa e não vai só achando da hora o cara, porque ele é bonitinho, porque ele é estiloso, porque o vídeo é bem feito. Tem uma mensagem boa. Beleza, é. Legal, é importante. Vai caber só naqueles últimos 10% lá em cima, mas vai atrás. Fica com, não é nem um pé atrás, mas sabe, tipo, aprenda a criticar um pouco. Sim. De que igreja é esse cara, quem é o pastor dele, quem ele está discipulando. Então são perguntas Sim. importantes para você. E atrás, até e não só achar legal. Até pra você ver se o cara tá vendo um cristianismo sério. É uma porque, parada... Porque, mano, é muito fácil, velho, você falar coisa na internet que você não vive. É verdade. É muito fácil o cara falar um monte de teoria e de, meu, vamos queimar e não sei o que. Aí você fala, tá, mas quem que você já expulsou? Sim. Qual foi o último demônio que você expulsou? Que você já expulsou. É verdade. Qual foi a última pessoa que você ganhou de fato pra Jesus? Sim. Muito bom, não. Mas então é, bom. Tem que ter essas perguntas. Essas dicas são porque isso práticas, faz né? você... O que são essas perguntas? Nada mais é do que você julgar o alimento. E você falar assim, eu vou comer essa parada aqui que parece só um fast food, ou deixa eu pegar uma carne um pouco melhor, Sim. um hambúrguer mais gourmet, Muito bom. Entendeu? Mais ou menos isso. Muito bom. Agora, uma outra pergunta para os adolescentes, às vezes a gente fica nessa... Eu já me colocando como adolescente, mas tem aquela... Tá piscando aqui. Tá da hora. Tá, fica naquela ansiedade de ser jovem logo. Sabe? Sim. Eu não vejo a hora de ter 18, eu não vejo na hora de ficar a mais. A maior burrice da sua vida. Ele tem essa ansiedade. E eu quero fazer a pergunta: qual deve ser o foco da adolescência? Qual é o foco para o adolescente da adolescência? Tá. Cara, tem até uma pregação sobre isso que eu curto muito, que é: existe um combustível dentro do adolescente, que ele é único. Uhum. Se você entende o povo adolescente, vai fazer mais sentido de combustível, vai entender mais do que eu tô falando. Carros, eles são movidos a gasolina. Certo. Então o combustível que explode lá e o carro anda. Tem carro rápido? Tem muito carro rápido. Mas foguetes são movidos a querosene, uhum. que é um combustível que tem uma explosão absurda. Pum! Essa é a diferença. Adolescentes são movidos a querosene. Jovens são movidos a carro. A gasolina. Entendi. Foi mal, velho. São movidos também a carro. A gasolina. Só qual que é a diferença? O querosene, você precisa de mais força para queimar. Mas também quando queima, cara, não para de queimar. E te leva muito longe. Já o de jovem, não precisa ter tanta força para queimar. Mas ele não é tão rápido quanto um. Então o que eu acho? Não fica querendo viver uma vida lá na frente. Vive agora. E por que eu estou falando isso? Porque existe um potencial profético dentro da vida dos adolescentes. Sim. E eu não estou falando isso na minha cabeça. Estou falando isso da palavra de Deus. Samuel, ele começa a escutar a voz de Deus com 12 anos. Adolescente. Davi, 14. Ele é ungido rei e derrota Golias ali entre os seus 14 e 16 anos. Jesus, com 12 anos, já estava lá no templo debatendo. Timóteo, com 17 anos, Paulo fala, você não tem uma fé fingida, e Paulo passa a liderança da igreja de Éfeso para a mão dele, com 17 anos. Muito bom. Então, o que eu quero dizer? Existe um potencial profético, e tem vários outros nomes que eu posso trazer aqui, mas existe um potencial profético que quando ele é atingido, ou seja, quando você põe fogo nesse querosene na sua adolescência, você se torna Davi, que começa adolescente, se torna o maior rei de todos. Samuel, o cara que ungiu Davi. Timóteo,
o bispo da igreja de sucessor de Paulo e bispo da igreja de Éfeso, uma igreja que tinha 300 mil membros. Então assim, e Jesus obviamente. Então, quando você começa a queimar agora como adolescente, você já faz um estrago agora e você vai muito mais longe quando você for jovem. Muito bom. Então, é mais ou menos isso. Não fica querendo, quando eu fizer 18 eu vou queimar por Jesus. Sim. Cara, você vai queimar agora no One Love. Quando você entrar na faculdade, você vai continuar queimando no pocket e não para. Sim. Não esperar, não. Quando eu entrar na faculdade, eu começo o negócio. Não, começa agora e continua. E só vai intensificando. Exato. Não vai parar de... Não vai diminuindo. Muito pelo contrário. Vai aumentando essa chama do evangelho. Do evangelho no seu coração. Exato. Muito bom, não. Mas agora, esse lado de transição. Como assim transição? Tem aqueles adolescentes que estão no terceiro colegial. Sim. E eles estão naquela pressão. O que fazer da minha vida? Eu tô perdido, eu não sei o que fazer. Tô no terceirão, muitas novas responsabilidades, tô saindo do ensino médio. Que dica você dá pra essa galera que tá no terceirão, tá transicionando dessa idade de adolescente pra um jovem agora, tá. Faculdade, você que tá agora no pocket? Eu acho que a primeira dúvida que o cara começa a ter é qual curso escolher. Eu acho que esse é o principal, é verdade. E eu lembro que quando eu liderava One Love, tinha um monte de gente que ficava, eu faço esse ou aquele, esse ou aquele. E hoje eles estão tudo na faculdade, inclusive tem vários já ex-One Lovers que são líderes de pockets. Enfim, eu acredito que é o seguinte, eu aprendi uma coisa que é a escolha da graça de Jesus. Então, por exemplo, na vida de Abraão. Abraão, ele não entendeu que tinha um lugar certo para ir. Ele entendeu que ele era abençoado para e transformar o lugar. Ele ia transformar o lugar que ele for no lugar certo. Sim. Então, por exemplo, Deus vira para Abraão e fala, sai da tenda da sua parentela que eu vou te dar uma terra. Deus não falou se era para a esquerda ou para a direita. Tanto, só que ele entendeu, onde eu for, vai ser o lugar certo. Entendi. Porque sair. Deus me falou. Sim. Que eu sou abençoado. Então ele chegou pro cunhado dele e falou, Ló, escolhe aí. Ló escolheu a melhor área, que era Sodoma e Gomorra na época. Ele foi para o lugar oposto, que é Canaã. Então, tanto faz o lugar onde você for. Tanto faz se você vai fazer design ou vai fazer direito. Se vai fazer medicina ou vai fazer arquitetura. Tanto faz. Agora, você não pode ir para um lugar que é ao contrário da vontade de Deus. E qual que é a vontade de Deus? Que você permaneça nele. Então, a tua decisão vai te afastar de Deus? Não. Então, decida. Entendeu? Nossa, então é uma coisa, por exemplo, de casamento. Eu sei que a gente nem estava respondendo isso, mas é uma frase que eu falo. Então, assim, Deus não confirmou o meu casamento. Ele abençoou a minha decisão de casar. Muito entendeu? Bom. Então, muitas vezes, Deus ele não vai confirmar a tua faculdade. Pode ser que sim, tá, gente? Eu não vou limitar Deus, não. Pode sim aparecer um anjo dizendo design. Sonhou, pode receber sim. Uma palavra profética falando, tipo, cara, eu vejo você trabalhando com educação. Eu acredito em tudo nisso. Mas, falando aqui pros meus amigos que estão se formando, cara, ora e decida. Aprenda que você é abençoado, que existe graça. Ah, se eu for pra tal... Por exemplo. Cara, eu... Não confio muito em mim. Eu tô entre escolher um curso aqui na minha cidade, onde eu consigo continuar congregando na minha igreja, onde eu consigo continuar aqui no meu círculo de amigos, mas voltar numa faculdade de curso X, ou ir para uma outra cidade que eu vou ficar sem igreja e tal, tal, e eu não sei se eu vou ter força para tipo, continuar lá ou achar uma outra igreja lá. Então eu escolho ficar aqui. Aí porque vai lá, sabedoria, né? Isso, porque lá... Lá sim você pode desviar, porque isso aí vai te afastar de Jesus. Sim. Então são coisas. E uma última coisa, Patrick, eu sei que eu tô falando demais, mas é a escolha da faculdade e outra coisa. O que você precisa garantir, meu amigo, antes de entrar na faculdade? Se você tá com a sua identidade firmada em Jesus. Esse é o principal. Porque eu sei que já na escola já tem muita confusão de identidade, mas na faculdade é onde isso floresce. É meio que porque fosse... é a tua maioridade, então é o momento que você tem um desejo de quem eu sou no mundo. Sim. É tipo assim, é aquelas meninas que sempre foram bem certinhas na escola, aí chega na faculdade nunca teve a identidade firmada, porque queria só agradar, sei lá, os pais ou os outros, chega na faculdade, pum, vira outra pessoa, que tipo assim, não tava com o negócio firmado. Cara, eu conheço gente que entrou na faculdade, não sabia quem era em Jesus, e aí um ano era roqueiro,
no outro ano era do sertanejo, no outro ano era do maconheiro, e cada hora ia para um lugar, porque não sabia. Então, são essas duas coisas que eu falaria para você. Um, decida ir para o lugar onde não vai te afastar de Jesus. Muito bom. E dois, cara, certifique-se que a tua identidade está bem firmada. Sim. Em Jesus. E até por isso, você precisa, adolescente, ser intencional em construir esse fundamento agora, né? Esse fundamento de encontros com Deus, esse fundamento de tipo, deixa eu me enraizar. Até você falou, comendo marshmallow, do livro Enraizado. Eu acho que esse é o principal livro pro adolescente até. Sim, é um bom livro, é um bom livro para ler. Esse ano, maravilhoso, eu sou fã. É um bom livro para ler. Tem outros livros legais também, Louco Amor, do Francis Chan. Sim, são livros bom. Assim, bem de início. Mas, cara, uma frase que eu até postei no meu Instagram, são duas frases que eu queria falar. E aí, tipo, vai botar no contexto do One Love. Mas eu coloquei assim: se você entrar na universidade, Deus ganha um missionário lá dentro ou ele perde um filho? Uau. A mesma coisa é, quando você vai pro teu ensino médio, Deus ganha um missionário lá dentro ou ele vai perder um filho? E aí eu coloquei na legenda assim do post: o oposto do esfriamento espiritual é o posicionamento. Entendi. Então assim, cara, você vai se esfriar na sua faculdade ou na sua escola se você não se posicionar lá dentro. Não é só tipo assim, ai, vamos ficar aqui. Sim. Sobrevivendo, aí eu vou ser um crente sobrevivente aqui na minha escola, primeiro ano, segundo ano. Não, isso daí vai te esfriar, cara, eu te garanto. Porque sabe por quê? Porque o evangelho foi feito para ser de posicionamento. Sim. Eu diria, não só em faculdade, qualquer lugar. O oposto do esfriamento não é o permanecimento ou a santidade reclusa, não. O oposto do esfriamento é o posicionamento. Muito bom, namorado, muito bom. Você quer dar uma respirada? Você respondeu pra cá? Não, mano, eu tô de boa. Tá de boa, porque tem muita pergunta aí na polêmica. Vamos, come esse marshmallow aí, velho. Pessoal, quem vai comer o meu aqui, zoado? Pessoal, até deu um cuspão aqui. Pessoal, comenta aí no chat. Quando eu tomo esse energético, eu arroto muito fedido, mano. O cheiro é tipo... Eu lembro. Você sabe, o Patrick sabe. Se quiser contar, pode contar. Posso contar? Pode, conta aí. Estamos viajando, o namorado tá dirigindo do nada. Vem um cheiro forte na minha boca. E eu tô atrás, um pouco de trás. Que cheiro é esse? Daí eu faço a conta. Namorado tá com o ar ligado. Tomou Red Bull no Monster, tomou um energético. Já sei, ele arrotou, o vento veio na minha boca. Eu, no final das contas, traguei o arroto. Mas é que cara, energético me dá gases. E tá tudo bem. É uma curiosidade. Namas. Deixa eu fazer uma pergunta antes da gente... Você tá um exímio apresentador, tá, Patrick? Você tá gostando? E eu vou profetizar aqui, cara, o One Love One Live vai virar um programa de auditório. Uau! Acredito. Eu recebo! Mano, eu acredito. Eu recebo, recebemos. Imagina que nada, assim, ó. Tipo assim, a gente compra o Altas Horas. Nossa! Amém! Pegamos da unção e pegamos da palavra profética. Amém! Não, mas só pra descontrair aqui, tá bom? Uma zoeira. Eu quero fazer uma pergunta mais íntima sua. Lá vem. Qual é o lema do namorado? Meu lema? É. Putz, velho. Não, eu tenho um, sim. É meio de anime, assim, mas é porque eu sou o Naruto, na verdade. Eu sou o Namoruto. Não, mas falando sério, eu tenho um lema. Meu lema é... muito cedo pra parar, muito tarde pra voltar pra trás. Uau! Namorado Gabriel. É. Muito bom. Essa daí já pode ser até uma thumb, um título. Pode usar. Muito bom. E não, mas outra coisa é uma pessoa que você ainda quer muito conhecer. Pessoalmente. Cara, muito boa a pergunta. Uma pessoa que eu quero muito conhecer pessoalmente. Muito bom. Qualquer área, qualquer pessoa. Não, vou pegar um que eu sei que eu vou conhecer um dia. Nada a ver. Não, tô de boa. Tocar na mão dele? Não, tô tranquilo. Eu acho que eu quero muito conhecer um dia o Benny Hinn, mano. Queria conhecer o Benny Hinn. E se você olhasse pra ele, qual que seria a sua primeira reação? Não, eu não sou assim também emocionado, né? Eu fingi que... Primeiro eu ia fingir um desprezo. Falar, ele tá aqui na sala. Tô zoando. Eu ia lá comentar ele, cara.
Benin, assim, foi o primeiro cara, tem vários grandes heróis da fé que queria conhecer. Queria conhecer o Benin, Bill Johnson, queria conhecer Ed Silvoso pessoalmente. Cara, Craig Rochelle, Steven Furtick, vários homens de Deus aí. Sim, mas Benin, boa. Benin, é. Muito bom. Sou um dos últimos, ele já tá entrando já na prateleira dos heróis aí, né? Os últimos já estão indo. Verdade. Eu acho que ele já deve ser o atual um dos heróis. Talvez. Agora, fora desse mundo de igreja, acho que eu gostaria muito de conhecer... Van Diesel. O autor do Naruto. Masashi Kishimoto. Ah, eu sou nerd, mano. Eu gosto. Masashi Kishimoto. É, você que tá assistindo aí, Masashi. Tamo junto. Foi só pra trazer... E terceiro, o Lactia. Tá ligado? Eu gosto dele. Tamo junto. Lactia, se você estiver vendo aí, cara... Jesus te ama, entrega a sua vida pra Jesus logo, você vai pro inferno. Você, eu ia falar, você vai pro inferno infeliz, né? Porque ele tá tudo infeliz. Vai pro inferno. Senta Jesus. Bora. Cadeira, bora. Perguntas polêmicas pra gente chegar no nosso último quadro. São perguntas polêmicas. Perguntas polêmicas! E você tem tempo mínimo pra responder. Meu Deus, então tem que pegar aqui pra pegar os versículos. Um minuto e meio. Vai. Você acha que é pouco, um minuto e meio? Não, vou mandar, só pesquisa aqui rápido. Tá. Acho que essa daqui você não vai precisar de um versículo. Tá, mano. Mas já vou começar. Como que eu faço pra esquecer a ansiedade de namorar alguém? Só tenho 16 anos. Esquecer a ansiedade. Cara, assim, como faço pra esquecer a ansiedade? Deixa eu te falar uma coisa. Nossa, os caras, ele quer namorar. Não, você quer namorar, tudo bem, isso é bom. Menino, você quer namorar uma menina, isso é ótimo. Menina, você quer namorar um menino, isso é ótimo. Faz parte do teu corpo você querer namorar. Mas, não é que namorar é errado. Mas namorar na hora errada se torna errado. Muito bom. Eclesiastes 3 vai dizer, existe tempo para todas as coisas do céu, na terra e debaixo da terra. Se existe tempo certo para todas as coisas, existe o tempo errado das coisas. E eu te garanto, namoro na adolescência é o tempo errado. Por quê? Porque agora está na hora de você conhecer mais Jesus, terminar teu ensino médio, se firmar e saber os seus próximos passos. E digo mais, cara, você quer namorar alguém sem ter dinheiro no bolso, para pagar um jantar, para poder pensar o que você vai fazer. Outra coisa, a grande possibilidade de você querer namorar só porque você está carente, tá bom? Então, você tem que ter um emprego para você namorar. Não é só fazer 18 anos, opa, fiz 18 anos, pode namorar. Não. Chega com 18 anos, agora você tem que cumprir esses três requisitos. Um, você tem que ter um emprego. Teu dinheiro não pode ser dinheiro do teu pai. Ah, meu pai me dá uma amizade de R$2.000. Tá bom, é teu pai que tá pagando teu namoro, tá errado. Então, você tem que ter o teu emprego para pagar teu namoro. Dois, você tem que estar, você não pode estar carente, então aquela Sim. pessoa que termina e começa, está só carente, está querendo fazer uma coisa que eu chamo de uma masturbação mental, uhum. pode até não estar se tocando, mas está excitando o cérebro, sempre namorando várias com outra pessoas. Pratinho de micro-ondas. Exato. E terceiro, você consegue casar em 3 anos, 2 anos? 2 a 3 anos. Estou quase batendo 2 anos. Então você tá no timing. Você tá no timing, você tá no timing. Muito bom, Namas. Próxima pergunta. Ó, isso daqui é tudo de adolescente, tá? Pode mandar. Então vamos lá. Fumar orégano, vape, cotonete ou maconha é pecado? Queria muito saber. É, vamos lá, né? São várias coisas diferentes, mas eu acho que ele tá querendo falar de maconha no fim das contas. Orégano. É, orégano, o cara tá. Fuma orégano pra você ver, vai, fuma. Vai ser ótimo, você vai querer morrer. Cara, deixa eu só pegar o texto certinho aqui. Pega o texto e eu solto aqui o cronômetro. É, mas eu sei que muita gente pergunta de fumar maconha, fumar onde maconha tá isso na Bíblia. Aí coloca até também... Não, mas fala da maconha uhum. e também já acrescenta esse lado do vape, que é a nova moda. Tá bom. Ah, não dá brisa, não fico brisado. Entendeu? Tá bom. Entendi. Entendeu, né? Cara, seguinte, deixa eu pegar aqui o texto... Que está lá em... Tem tanto no texto de Isaías 47, você pode anotar aí, Isaías 47. Anota. Mas se você que talvez, eu quero do Novo Testamento. Então, Gálatas 5 vai dizer o seguinte, ora, as obras da carne são conhecidas como prostituição, impureza, lascívia, feitiçaria, inimizade, ciúmes, iras, discórdias, enfim, começa a falar um monte de coisa. Essa palavra feitiçaria, no grego, é farmakeia. E farmakeia é uma palavra para uso indevido de queima de plantas
para rituais. Ou seja, desde aquela época as pessoas, elas queimavam o cannabis para a fumaça vir, ela entrar num período aqui de psicodelia para ter experiências espirituais com demônios. Basicamente é essa. Sim. Então, por que fumar maconha é pecado? Porque a palavra de Deus, ela é enfática em dizer sobre aqui essa palavra de farmaqueia. É uma obra da carne. Sim, muito então, é mais ou menos nesse lugar. Agora, vape. Então, maconha acho que está bem óbvio, tá óbvio, porque tem até a definição, tá. Certo? Certo? Agora, vape, vamos lá, vamos falar de vape. O que o cara quer com vape? Ele está querendo... porque o vape, ele pode... Ó, caiu. Ela já falou, ela caiu. Vamos tentar gastar um pouco mais de tempo aqui. O cara está querendo, por exemplo, é igual o cigarro. Toda vez que você ingere uma fumaça, de alguma forma ou de outra, ela gera no seu corpo uma sensação de relaxamento. Por quê? Porque o teu pulmão, ele não foi feito para receber uma fumaça, ele foi feito para receber oxigênio. Sim. Todo momento quando o cara fuma um cigarro, aquela nicotina, aquela substância, ela traz um acalmar, assim, tipo uma leseira pro cara, o vape dá o mesmo sentimento. E isso começa a gerar o que no ser humano? Além de, obviamente, problemas na saúde. Começa a gerar uma dependência. Então, cara, é só você ver, galera. Só você ver o tanto de vídeo de gente falando, agora eu quero largar, e não sei o que, aí tá com os vape lá dentro da água. Você deve ter visto uns TikTok assim. Então, o negócio do vape é você realmente tentar compensar faltas na sua vida. Sim. Com esse uso excessivo do vape. Entendi. Entendeu? Então eu diria, nesse mesmo lugar, de que você está querendo usar o vape para... Ah, isso aqui não faz mal para o meu corpo. Faz sim. Isso aí é 100% destrói, confirmado que fumar vape é... igual fumar cigarro, às vezes até pior, né? Até real. Pior, é. Entendeu? Isso aí é completamente confirmado. Sim. Tá bom? E, além de se fazer mal, gera um vício. Sim. E tudo aquilo que te escraviza é pecado. É pecado. Muito bom. Você não foi feito para ter um espírito de escravidão, você foi feito para ter um espírito de liberdade, adoção. E às vezes a pessoa nem gosta e faz só para querer ser aceito na Exato. Roda. Daí eu já te diria que o buraco já tá mais embaixo também. Boa, Namas. Esse daqui, eu acho que você já cansou de responder, mas é importante responder pra galera Pode nova mandar. Aqui. Masturbação. Masturbação. Cara... Onde na Bíblia fala sobre masturbação e se não fala, é pecado? Não é? Exato. Então, gente, parênteses. Não é porque não fala na Bíblia que a Bíblia não fala sobre. Muito bom. Tá? Então, o que é a masturbação? É você tocar o seu corpo pra você poder ter... prazer sexual próprio, Sim. solo, sozinho. E a grande verdade é que masturbação está dentro de Romanos 8, Romanos 1, na verdade, quando está falando das obras de imoralidade sexual. Sim. O que é uma imoralidade? Imoralidade é o contrário de uma moralidade, uma moral, de um padrão. Sim. Então existe uma moralidade sexual bíblica, então padrão bíblico de sexualidade. Qual é o padrão bíblico de sexualidade? Um homem, uma mulher, um único homem com uma única mulher depois do casamento. Esse é o padrão. Esse é o padrão. Por que masturbação é pecado? Porque você está utilizando de algo que é o prazer sexual, usando ele de uma forma imoral. Por quê? Você está... Não está no padrão. O padrão é o quê? É a mulher Sim. dar prazer para o homem dar prazer para a mulher. Quando você está fazendo isso sozinho, você está quebrando o padrão de que Deus criou. Muito então, simplesmente é isso. Muito bom, amor. Entendeu? Então, porque talvez o cara falasse, talvez se fosse lá no lugar da pornografia, dá para você falar. Jesus está falando, aquela mulher que você apenas desejar, você já está cometendo adultério no seu coração. E é por isso que pornografia é pecado, além de crime. Sim. Mas vamos lá, é pecado. Ah, mas eu me masturbo sem ver pornografia. Primeiro que, eu acho que é impossível. Sim. Eu penso numa cadeira. Não, você não pensa numa cadeira. Dois,
Você acha que isso é tão normal? Então começa a orar em línguas e faz orando em línguas isso. Ou coloca lá as estações. Não, coloca lá as estações. Coloca lá, ando sobre as águas da Rafa e faz isso. Você não vai fazer. E terceiro, é pecado porque você está fazendo, sim, você está quebrando o padrão sexual. Rapidamente, que é... nós comenta como vencer. Pornografia? Ou a masturbação em si, tá, os dois. É, cara, tem um processo, claro, o Espírito Santo ele vai te ajudar no processo todo. Um, eu diria, confessando para um líder seu. Tá bom? Você não pode falar, obviamente, para qualquer pessoa, mas confessa para um líder seu que te ama, que vai querer te ajudar nesse processo. Uhum. Dois, tendo a revelação, entendendo que você é mais forte que a tentação. Muito bom. Que o adolescente não mete o louco para cima de mim, não. Não foi o diabo que pegou na tua mão e botou dentro da sua calça. Não. Foi você que abriu todas as brechas possíveis. Então você ficou sozinho. Foi sozinho pro teu quarto, ficou mexendo no celular, então assim... Ficou vendo TikTok. Vendo TikTok, soft porn, fazendo... Então assim, nesse período que você tá batalhando ali, cara, você tem que ir pros lugares que vão te ajudar a não pecar. Eu te diria, ser radical, tem que ser radical. Radical. Cara, fica o dia inteiro lá da tua mãe, sabe? Fica o dia inteiro andando em lugares, você não vai... Lugar público. Não fica mexendo no celular à noite. Coloca regras. Liga o Wi-Fi. Entra, não entra no banheiro com o teu celular. Então todas essas regras vão te ajudar. Então, um, confessar. Dois, ter a revelação de que você consegue vencer. Porque não é impossível. Ai, meu Deus, que vontade. Aí, beleza, que vontade. Vai pro lado, toma um banho. Toma um copo d'água e pronto. Vai, esquece. Tira na hora. Três, foge dos lugares onde as coisas que te dão gatilhos. E eu diria quatro, existe algo que Deus criou, que é o jejum. Cara, jejum te ajuda a vencer pornografia e masturbação. Porque quando você está jejuando, você tem algo no teu cérebro, que é como se fosse a parte do seu cérebro que é a parte do prazer. Então você sabia que você deixar de comer doce te ajuda a vencer pornografia? Porque essa é o mesmo sistema de recompensa, tá no mesmo lugar. Então, você fazer jejuns prolongados, uma semana, duas semanas, começa com um jejum só de água, depois vai só de líquidos, depois vai para onde Daniel, até que você comece a fazer um só de água. Faça jejuns, porque esse jejum ele vai fortalecer o teu espírito e vai matar a tua alma. Ou seja, vai crescer o teu fruto do Espírito, que é domínio próprio. Muito bom. Você está lendo um livro? Indica aí o livro do Jesus. Cara, eu estou sendo super transformado, eu estou terminando. Provavelmente eu devo terminar hoje esse livro, inclusive. Estava lendo de vir para cá. Mas A Cultura do Jejum, do Luciano Subirá. Boa. Cara, uma aula de jejum. E assim, é um livro super fácil, ele é grande, mas não assusta, adolescente. Pega, gostoso. Lê. Que vai transformar sua vida em várias coisas, então... Últimas duas perguntas pra gente encerrar. Manda bala. Essa daqui eu achei muito boa. Eu sei que Deus quer me usar fora da igreja. Isso me dá liberdade para ir em festas e baladas pregar o evangelho? Acho que o cara tá querendo dizer, tipo assim, né? Deus quer me usar pra eu ganhar os perdidos lá fora, né? Eu acho o seguinte, cara, é um pouco polêmico isso. Eu já fiz evangelismo em balada. Sim. Até inclusive numa viagem missionária do Greenhouse, a gente foi um dia lá numa rua, tipo uma rua Augusta da vida, lá de Buenos Aires. Ganhei adolescentes na frente das festas, ganhei gente dentro da balada, que era um sonho meu, tipo, ganhar alguém para Jesus. Sim. Dentro de uma balada. Então assim, sim, você pode evangelizar nesses lugares, mas você tem que sondar o teu coração, até porque você fez essa pergunta. Sim. Você vai sozinho fazer evangelismo? Não, você não vai, você tá metendo louco. É isso. Tá rolando uma ação de evangelismo com umas 10 pessoas. Porque, tipo assim, você precisa ter prestação de contas, cara. Pra você tá lá e causar, eu tava mais duas pessoas evangelizando, mas tinha mais 15 na rua toda evangelizando. Um protege o outro ali. Entendeu? Então, assim, é errado evangelizar em baladas, em festas, em raves? Não. Mas... entenda o seu coração, porque você quer fazer isso, porque às vezes o cara quer curtir um pouquinho, não, você vai até evangelizar, mas eu gosto desse ambiente, cara, você não deve gostar desse ambiente, é um ambiente extremamente espiritualmente carregado, demoníaco, entendeu? Dois, você tem que ir como uma ação, não pode ser algo corriqueiro que você vai sozinho,
entendeu? E três, eu diria um pra cutucar mais ainda. A mesma vontade que você tem pra pregar numa festa tem que ser pra pregar na tua escola. E tem que ser pra pregar num Uber, rua, num metrô, no trem. Muito bom, né? Mesmo lugar. Muito bom. E a última pergunta, essa daqui é interessante, eu acho que cada pessoa vai responder de um jeito, mas quando vou saber que virei um crente de verdade? Tipo, tem gente que vai falar que eu virei um crente de verdade depois que eu batizei? Sabe? Tem gente que acredita isso. Depois que eu li a Bíblia inteira um ano, agora eu virei crente de verdade. Eu acho que você... Agora que eu venci a pornografia, sei lá. Mano, eu vou ser meio radical aqui, mas eu acho que você vai ser crente de verdade quando você for provado a... Quando você for provado a abrir mão de coisas. Muito bom. Que isso é carregar a sua cruz. Porque, cara, de verdade, levantar a mão e falar eu sei de Jesus é fácil. Sim. Batizar é fácil. Difícil é abrir mão de todos os seus amigos que não são crentes. É abrir mão de todo mundo, cara. Sim. Difícil é ser perseguido pelo Evangelho. É, não tô nem jogando ainda pro lugar lá da 1040, mas tô falando assim, perseguido. A galera começar a falar mal de você na internet. Muito bom. O pessoal começa a falar, ah, crentinha aqui da escola. Sabe esses Instagram de spotted? Sim. Sabe, de fofoca? Sim. Acho que toda perseguição, ela vira uma prova. Tá ligado? Ela é tipo, por isso que Jesus fala em Mateus 5. Bem-aventurados os que são perseguidos, ridicularizados, difamados pelo meu nome. Eu acho que aí você ganha o teu selinho, crente de verdade. Muito claro, bom. Claro, gente, não existe isso, né? Não dá pra... É, uma meta. É, não, e não dá pra você... Não dá pra você ficar julgando isso. Mas é uma coisa, cara. Se tem que estar te custando, cara. O evangelho tem que custar. E acho que essa é uma das nossas dificuldades aqui no Brasil. Por mais que, poxa, é difícil pregar o evangelho na minha escola, é difícil. Existe ideologia? Existe. Existe uma perseguiçãozinha? Existe. Mas não custa tanto como alguém lá no Oriente Médio, que quando o cara aceita Jesus, ou a família dele vai tentar matar ele, ou ele vai ser deserdado da família. É, vai ter que sair do país. Ali. Aqui é fácil, entendeu? Então como a gente consegue, cara? Ser crente de verdade, talvez com tanta liberdade. Muito bom, muito bom, Namas. Eu acho que hoje foi uma aula de diversos assuntos nessa live. Se você tá gostando, deixa o like, manda pra todo mundo aí que você segue. Pega esse link, mesmo depois do ao vivo, manda pra todo mundo, pra galera receber esses conteúdos preciosos que o namorado tá passando pra gente. E Namas, eu quero te dar liberdade pra você trazer os seus as suas últimas falas, dicas, o que você quer passar para esses adolescentes. Você tem aí essas suas saudações, esse seu tchau. Pessoal! Bênção! Tô zoando. Galera, primeiro, que honra estar aqui mais uma vez. Obrigado, Patrick, por me convidar. Eu vou estar sempre aberto para participar tudo do OneLove, porque realmente não foi eu que adicionei nada pro OneLove. Foi o OneLove que adicionou muito na minha vida. Cresci em liderança, cresci em muita coisa. Se hoje eu posso ser o líder que eu estou sendo por conta de tudo que eu aprendi aqui no OneLove. E cara, o que eu quero dizer é, eu acredito demais nessa geração, eu acredito demais no potencial dos adolescentes, eu acredito demais no seu potencial. Seu pastor pode não acreditar, tua família não pode acreditar, mas cara, tem um gordinho aqui dizendo, eu acredito no seu potencial, adolescente, eu acredito naquilo que Deus pode te usar agora, dentro da sua escola e no quanto você pode crescer. Mas a segunda coisa que eu falaria para você é, você precisa aprender a amar as escrituras. Boa. Você precisa pegar a tua palavra, você precisa aprender a amar ela. E aprender a amar ela é conseguir lê-la todo dia, no dia que você não quer, no dia que você quer. E aprender a amar a escritura não tem nada a ver com uma fé que pensa, lógica, que tem uma fé que ela... Ah, se eu gosto muito das escrituras, eu não gosto do fogo de Deus. Não. Aprender a amar a escritura é entender que o Senhor Deus nos trouxe, nos deixou a palavra dele para que isso entrasse dentro da gente e seja transformado de dentro para fora. Terceira coisa, aprenda a amar o mover sobrenatural. E eu sei que talvez isso é mais fácil para o adolescente, ele gosta do chaba, ele gosta da zoeira, mas aprenda a amar o mover sobrenatural, respeitar ele e querer gerar ele, não só
entrar dentro desse rio que corre rápido e ser levado pela correnteza, mas fazer parte da correnteza, que também você faz essa correnteza com mover sobrenatural através da sua vida. E a quarta e última coisa que eu quero falar para você é: não para de queimar quando você chegar na faculdade. Boa. Porque, pelo menos agora, eu como Pocket estou te esperando lá para você continuar queimando. Não acha que você, check, queimei por Jesus na minha escola, agora eu não preciso continuar queimando na faculdade. Não, continua. É até os últimos dias. Que a gente possa chegar nos últimos dias da nossa vida queimando mais do que a gente queimava hoje. Muito bom. Acho que é isso. Muito bom, Namas. Tamo junto. Novamente, obrigado por estar aqui com a gente. Foi muito precioso. Eu acho que agora vai de você, às vezes, parar e repensar no evangelho que você está vivendo, se você é adolescente. Volta à live, vê algumas coisas que a gente falou novamente. Deixa o Espírito Santo fazer a obra a partir desse bate-papo que a gente teve. Porque eu creio que foi muito precioso, não só para mim, mas para todos vocês. Também se inscreve aí no Dunamis One Love. A gente está com a produtora aqui, a Babi, e a gente está produzindo algo para vocês começar a soltar semanalmente. Então fica ligado. Se inscreve, tem coisa nova chegando. Se inscreve, tem coisa chegando. E também eu quero te dizer, por favor, uma coisa. Ajuda a gente a levar essa mensagem do Online para mais adolescentes. Então, se você é adolescente, manda lá no grupo da sua igreja, no grupo da sua escola, no grupo dos crentes, não crentes, para que a gente consiga impactar cada vez mais com a mensagem do Evangelho toda essa geração e todo esse mutirão de adolescentes que existe no Brasil e nações. Valeu, Namas. Obrigado. Deus abençoe todo mundo. Tamo junto, pessoal. Mais uma live encerrada. É nóis. Até a próxima. Beijo, tchau. Valeu. Agora é só sinais.